meu nome é Henrique Alves. Muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Mais uma lista super especial para falar sobre a nova série do He-Man aqui no canal. E dessa vez eu vou trazer 5 fatos importantes sobre a nova série original da Netflix. E eu já abro essa lista trazendo um fato importantíssimo, que é a data de estreia da série. Pois a nova série do He-Man irá chegar na Netflix no dia 23 de julho. O segundo fato dessa lista é que o nome oficial da série é Mestres do Universo Salvando a Eternia. Já o terceiro fato dessa lista é um dos fatos que mais me chamaram a atenção sobre a série, pois ela seguirá os eventos da série dos anos 80, ou seja, a série da Netflix será uma continuação da série dos anos 80. O quarto fato dessa lista é que a nova série do He-Man será animada pela produtora Powerhouse Animation, e a Powerhouse é a mesma produtora do anime Castlevania. E fechando a lista, eu trago mais uma informação importantíssima, pois a nova série do He-Man irá misturar nostalgia com muita ação, além de ter modernizado a animação clássica com muito respeito pelo original e adicionada a atmosfera oitentista de forma incrível. Então é isso, esses são os 5 fatos importantes sobre a nova série do He-Man, que já vai chegar no dia 23 de julho na Netflix. Espero que você tenha gostado da lista, e se tem outros fatos que você considera importantes sobre a série que eu não disse aqui, pode deixar nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilhe o vídeo, isso é muito, mas muito importante para o crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte descobrir todos os lançamentos da Netflix, esse é o canal certo para você. Pode se inscrever sem medo. Me siga nas redes sociais, que é o @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!